Verificação da atitude do sistema giroscópio vai começar. Novos controles de giro estabilizador agora funcionando. Antes de prosseguir, uma anotação. No quadrante X-35, norte por noroeste, um dos nossos satélites espaciais parece estar fora de órbita. Tentarei traçá-lo enquanto continuo verificação do sistema guia de controle. Civil ao subvoador. Civil ao subvoador. Responda, responda. Subvoador, pode falar. Lee, temos problemas aqui. O civil corre perigo. Mas que espécie de perigo? Preste atenção. A única esperança é você vir a bordo e impedi-los antes que possam. Almirante, o que houve aí? Almirante, impedir quem? Almirante!
Brasil apresenta Viagem ao Fundo do Mar. Estrelando Richard Beathard. Versão brasileira AIC São Paulo. O Pesadelo. Ator convidado Paul Menti. Sr. Morton, prepare-se para partirmos. Sim, senhor. Máquinas, manobras. Façam os preparativos para partirmos. Máquinas, entendido. Manobras, entendido. Vamos subir a 30 metros. Quero dar uma espiada. Sim, senhor. Velocidade, 1/3. Velocidade, 1/3. Bolha acima, 10 graus, soltar lastro de proa. Bolha acima, 10 graus, certo? Almirante, onde está você? Almirante, qual a nossa profundidade, chefe? Estamos a 110 metros. Nivele a 30 metros. Sim, senhor, 30 metros. Chefe, onde você está? Sei que estão aqui, ouço suas vozes. Por que não posso vê-los? Porque estão mortos, capitão. Quem é? Onde está? Estamos a 30 metros, senhor. Muito bem, nivele. Sim, senhor. Nivelando. Nivelamos a 30 metros, senhor. Subi o periscópio. Sim, senhor. Fale antes que eu o mate! Bentley, Jim Bentley. Isso é seu nome, não responde o que eu quero saber.
Sou um técnico de UFOs do Pentágono. Você mente? Não, é verdade. É mesmo. E por que tentou matar-me? Eu sei lá se era real, se estava vivo. Quero a verdade! Estou dizendo. A Marinha me trouxe até aqui quando você tentava os novos controles do subvoador. E por que traria um técnico em objetos aéreos não identificados a bordo do civil? Porque um UFO foi visto nesta área. Queriam que eu e Nelson identificassem e contactassem. Nada disso me diz o que está havendo aqui. Por que você disse que estavam mortos? Por que tentou alvejar-me? Por que tentou? Teve uma chance, sim. Então fale! Fale! Vamos! Logo que cheguei a bordo, estava tudo bem. Foi avistado um UFO e chamaram o quartel-general. Houve um piscar de luzes e uma voz forte e grave. Bem, que houve com a voz? Disse que íamos todos morrer, que não havia esperança e então... Não, a escada não, é um campo de força! Todos aqui ao capitão. Eu não sei se alguém me ouve. Não sei quem está no barco ou o que está havendo aqui. Mas de uma coisa eu estou certo. Eu vou descobrir. E se alguém está com intenção de impedir-me, é bom começar agora mesmo. Onde está você? Você vai morrer, Crane. Você vai morrer. Está bem, Bentley. Onde está você? Morrer, Crane. Você vai morrer. Onde é que você está?
Pare! Você tentou matar-me? Não, não de fato, capitão. Não tentei. Por que tentou matar-me? Eu não imaginei que fosse o senhor. É verdade. Eu vi alguém entrando aqui e não pude ver quem era. Eu não podia arriscar. Por que não podia? Não pensei que houvesse mais alguém a bordo vivo. Eu também estava querendo escapar antes que morresse. É a verdade, senhor. Talvez. Não sei, não. Também não sei o que está havendo a bordo. Muito bem. É melhor você me informar. Eu não sei nem onde começar. Tente. Eu estava no depósito grande, senhor. Isso foi logo depois que pegamos aquele técnico dos UFO, senhor. Enfim, houve uma grande explosão. Onde? Não sei explicar, senhor. Apenas a senti de lá. E não havia ninguém para ver. E não havia também ninguém a bordo do civil. Ninguém, senhor. E foi quando começaram a acontecer coisas. Por exemplo? Os instrumentos começaram a funcionar sem ninguém lá. Vozes. E eu não podia ver ninguém. Não sei o que está acontecendo, senhor. Eu apenas sei que... Controle a sala de mísseis. Controle a sala de mísseis. Veja. Começou de novo. Sala de mísseis, ouve. Tempo estimado de chegada do alvo X, 1 hora da madrugada. Prepare mísseis 1 e 2.
Era assim que era, senhor. E por todo o barco. Calma, calma. Preparar mísseis 1 e 2 para disparar a 1 hora da manhã. Sim, senhor. O que é, senhor? O que está acontecendo a bordo do civil? Eu não sei. Já não tenho mais certeza de quem sou. Muito bem, ouviram o vice. Vamos ajustar os mecanismos. Acelerado. Os instrumentos começaram a funcionar sem ninguém lá. Vozes, eu não sei o que está acontecendo, não. Vai ficar aqui. Vai ficar aqui. Muito bem. Agora olhe em volta, Patterson. Diga o que acha que está havendo aqui. Mísseis. Sim, os mísseis. Sendo preparados para disparo. Mas não há ninguém aqui. E quem vai dispará-los? E no quê? Eu não sei, mas seja quem for, tem que ser impedido. Pois bem, Pat. Está comigo? Sim, sim, senhor. Pois bem, vá à sala de circuitos. Eu quero que destrua todos os fios que levam ao painel que controla os disparos. Tentarei sabotar as coisas daqui. Depois irei. Sim, senhor. Então, ande. Você matou Patterson? Sim. Por quê? Pelo mesmo motivo que vou matar você. Atenção todos. Aqui é o almirante. Estamos a ponto de entrar num estado de guerra.
Ao civil foi dada a honra de dar os primeiros e os que serão, sem dúvida, os últimos tiros neste conflito armado. A contagem progressiva já começou. Nosso alvo principal já foi programado. Será o Washington, D.C. Washington? Vocês farão parte do momento mais histórico da longa história deste planeta. Seus nomes serão escritos indelevelmente nos céus flamejantes das terras escorchadas e devastadas do inimigo. Agora dirijam-se aos postos de combate e boa sorte para todos. Todos a postos, todos a postos. Sala de circuitos. Inimigo a bordo, fardado com o uniforme do capitão. Foi visto a última vez no corredor da sala de mísseis. Está armado e é perigoso. Se o encontrarem, atirem para matar. Thank you.
Almirante. Almirante. O que há com você? Está vendo aqui? Podemos começar a audiência. Reúna a junta. Talvez eu consiga uma explicação do que está acontecendo aqui. Queiram sentar-se, senhores. Chip. O que há com você? Não me enxerga nem ouve? Antes de iniciar, vamos rever nossa situação tática. Comandante Morton. Estamos prosseguindo para as nossas coordenadas de fogo com força total. A 1h, menos 30 segundos, nossos mísseis serão lançados para o Washington. Chefe Sharkey. Mísseis já ativados, senhor. Mecanismo de disparo pronto. Todos os controles são verdes e o cofre está em posição de guerra. Ótimo. Então, em 17 minutos, nós mudaremos o curso da história. Mas o que é que houve com todos vocês? Todo mundo ficou louco aqui? Mísseis contra a capital? Mudar o curso da história? Mestre de armas. O que? Guerra? Do que é que vocês estão falando? Vocês não podem... Senhores, estamos procedendo desta forma devido a certas atividades perigosas iniciadas contra o civil por nossos inimigos. Um quinta colunista na certa está operando aqui. A fim de saber mais a respeito, resolvi cancelar a ordem de atirar para matar, para termos a oportunidade de interrogar o prisioneiro antes da execução. Sr. Morton. Saibam os presentes que um estado de guerra sem quartel existe entre o SSRN civil e os Estados Unidos da América. O prisioneiro é acusado de participar em atos de sabotagem contra o civil, de ser um traidor do seu barco e agir como um espião a soldo dos agressores, nossos opositores. Prisioneiro, como se declara? Culpado ou inocente? Quem são vocês? Quem são? Como se declara? Você não é o Almirante Nelson. Não pode ser. Como se declara? Você não é Chip. Você não é o chefe. Como se declara? Eu não vou dizer nada! Você veio a bordo do barco como espião. Eu vim a bordo como seu capitão. Planejou sabotar o disparo do míssil na sala de circuitos. Alguém tinha que impedir essa insanidade. Tentou destruir o civil com explosão e fogo. Não. Matou Jim Bentley na sala de mísseis. Não. Matou o Marujo Patterson. Não. É culpado de traição, sabotagem, espionagem não, e morte. Não, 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 não! Comandante Morton, pode testemunhar a veracidade dessas acusações? É tudo verdade, senhor. Eu fui testemunha pessoal. Você mente. Chefe Sharkey, pode testemunhar a veracidade do que eu disse? Sim, senhor. É verdade. Eu estava presente na hora. Você mente também. Estão todos doidos. Tudo aqui é um sonho mau. Prisioneiro, essa corte o declara culpado da acusação e a sentença é morte. A ser cumprida numa hora... e numa forma a ser decidida por esta corte. Mestre de armas, prepare o prisioneiro para interrogação posterior. Senhores, sessão encerrada.
Você é um tolo. Podia fazer um acordo. Diga-lhes o que sabe e salve sua vida. É engraçado, Kowalski. Sabe que é um palhaço? Está bem, moço. É o seu funeral. Ande, vamos subindo. Pode pensar o que quiser no xadrez enquanto tiramos o Washington do mapa. Informando. Em exatamente 11 minutos e 20 segundos, nossos mísseis estarão a caminho de Washington. Em exatamente 11 minutos e 30 segundos, o Capitão Crane morrerá. Atenção, todos os postos. Estão faltando 9 minutos e 10 segundos para a hora H. Todo o pessoal ficará nos postos de combate até segunda ordem. Não é esperado uma retaliação de monta pelo inimigo. Se algumas pequenas unidades de ar ou mar escaparem ao primeiro ataque, nós trataremos delas sumariamente. A comemoração da vitória está marcada para iniciar-se às 6 horas da manhã de hoje. O que mais esperava, capitão? Não? É o primeiro movimento inteligente que faz desde que veio a bordo. Vir aqui não foi muito lógico. Ou esperava mesmo que eu deixasse o circuito das armas aberto e indefeso? Quem é você? Será que você está tão ruim que...
que não reconhece o melhor amigo? Diga-me quem é você. Você já sabe tudo o que era preciso. Agora jogue sua arma perto do gabinete ali. Jogue-a. Não adianta, não pode escapar. Eu disse que não adiantava. Sala de circuitos, aqui é o vice. O que é que está acontecendo aí? Informem. O que devo informar a ele, capitão? Que você fez seu último esforço nobre? Que o espião, o traidor, assassino a bordo, irá ser executado na sala de circuitos? Almirante, estamos chegando às coordenadas de fogo. O que é que há na sala de circuitos? Por favor, informe. Lamento, capitão. Eu tenho uma guerra pela frente. Nosso joguinho acabou. Estão trancados. Vamos ativar o cofre de segurança. Por favor, quero informar. Controles de disparo ativados. Toda a instrumentação verde. Ativar cofre de segurança. Sim, senhor. Atenção para a contagem. Aguardando a contagem, senhor. Mas não pode estar ativado. Só o presidente pode ativar o... Isso mesmo, capitão. Jim Bentley. Não. Bentley morreu? Não, não morri. É preciso algo como o nosso desintegrador para matar um de nós. Um de vocês é um alienígena. Você veio no UFO que avistaram um pouco antes disso tudo começar. É responsável por tudo o que aconteceu. E pelo que vai acontecer. Iniciando um minuto de contagem. Atenção para disparo. Aguardando a postos. 60 segundos. Marque. 59. 58. 57. 56. 55. Não pode deixar que aconteça. Nada pode impedir agora. Nossa força galáctica anulou o seu cofrezinho. Por quê? Por que essa destruição sem sentido? Você falhou no teste. Teste? De reação humana ao estímulo galáctico. Para ver até que ponto vocês terrestres resistem à invasão. Foi bem, capitão, muito bem. Por um momento pensei que nos derrotaria. Como pode falar de testes? De estímulo galáctico? 25, 24, 23, 22. Escute um momento, sim. Quero ouvir-me. Vai dividir o mundo ao meio, pare! Pare! Treze, doze.
Você teve sua chance. 10. Conseguiu nos impedir de partir de seu mundo, mas falhou. Agora ele será destruído. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Fogo! Já foram lançados, capitão. O mundo está chegando ao fim. Sala de mísseis informa. Mísseis 1 e 2 disparados na marca. Traçadores registram 100%. Aguarde, notificaremos quando impacto no alvo. Aguardando, senhor. Não culpe a si mesmo, capitão. A raça da Terra é muito fraca. Que diferença faz se ganha de evasão galáctica ou sua autodestruição? Autodestruição não é resposta para coisa alguma. A única coisa que importa... Autodestruição? Ou autodestrutora? Devia saber, capitão. Não nos arriscamos. O autodestruidor foi desligado há muito tempo. Os mísseis se aproximam da área do alvo. Impacto antecipado de 1 minuto e 12 segundos. Em frente... Sua raça não é psicológica nem fisicamente madura para ter seu lugar no universo. É bem melhor que chegue ao seu fim agora. Não. Eu não aceito isso. Há outra forma de fechar os circuitos e destruir aqueles mísseis. Não pode fazer isso, capitão. Irá se matar. Sua resposta, Lee. Todas as vozes eram gravadas. Um mecanismo automático ligado lhe dava o estranho fenômeno físico. Como a cobaia do alienígena, ficaria mais feliz se não acontecesse comigo. Não, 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 Lee. Alguma força anulou o nosso cofre. Os mísseis foram mesmo disparados. Outra pessoa talvez não conseguisse destruí-los como fez. Mas havia mais do que isso no caso. Eu fui ferido, você virou um androide mecânico, Patterson morreu e não havia ninguém a bordo. Foi uma completa ilusão. No momento em que Bentley atingiu com o campo de força na escada, sua mente foi condicionada a tudo isso. O resto de nós ficou aprisionado lá embaixo. Sinal estranho no sonar, capitão. Parece um UFO. Fale com Sparks, veja se há informações dele. Sim, senhor. É um sinal estranho. Vem direto a nós. Atenção para soar alarme geral. Pois não. Combinação de balão do tempo e camada térmica, senhor. Não há um UFO num raio de 1.000 quilômetros. Nunca pensei que ficaria tão contente com o tempo. A propósito. Wonder what the weather's like in Santa Barbara. Admiral, why don't we head back home and find out?